Olá, vamos dar continuidade com o nosso estudo. Como mudar o que mais irrita no casamento? Tirado do livro do autor Gary Chapman. O amor aceita imperfeições. Isso não é ótimo? Como você deve ter percebido, não estou prometendo que seu cônjuge vai atender a todas as suas sugestões. No entanto, posso dizer que se você colocar em prática o plano de três passos deste livro, seu cônjuge vai fazer mudanças importantes e infalíveis. Posso recapitular. Primeiro passo: confesse os próprios erros e peça perdão. Com isso, você mostra ter consciência de suas imperfeições como cônjuge no passado. Deixe claro que está levando o casamento a sério e deseja melhorar o relacionamento. Quer seu cônjuge consiga perdoá-lo de imediato, quer não. Agora ele sabe que algo importante está acontecendo dentro de você. Essa consciência planta uma semente de esperança. Segundo passo: aprenda a falar a linguagem do amor predominante do seu cônjuge. Incondicionalmente. Quando a confissão é seguida de novas expressões de amor incondicional na linguagem do amor predominante de seu cônjuge, você rega a semente de esperança, suprindo as necessidades emocionais do seu cônjuge. Da maneira mais eficaz e possível. No devido tempo, o botão de uma nova vida surgirá. Essas expressões de amor estimularão o afeto e mudarão o clima no casamento. Talvez você note um novo brilho nos olhos do seu cônjuge, uma atitude mais positiva em relação a você e ao casamento. Mais cedo ou mais tarde, seu cônjuge começará a corresponder, expressando o amor por você em sua linguagem de amor predominante. Então vocês descobrirão que não existe força maior nos relacionamentos humanos do que o poder do amor incondicional. Terceiro passo. Agora você está pronto para começar a fazer pedidos específicos. Uma vez que seu cônjuge o perdoou pelos erros do passado e está sentindo seu amor, ele se torna muito mais receptivo aos pedidos. A maioria das pessoas se dispõe a mudar quando se sente amada. É interessante ver como os cônjuges que colocam esse plano em prática muitas vezes observam mudanças positivas e espontâneas um no outro. Tendo em vista as queixas do passado, ambos já sabem de várias mudanças que o marido ou a esposa gostaria de ver. Vivendo num ambiente de perdão e experimentando as expressões de amor um do outro, sentem-se motivados a fazer coisas, boas coisas para agradar um ao outro, sem ele precisar pedir. É inacreditável, disse um marido. Durante anos, pedi à minha esposa que ela levasse o cachorro para passear uma noite por semana, enquanto eu ia às reuniões de Rotary no clube. Ela nunca me atendeu. Era horrível voltar para casa tarde da noite, às terças-feiras, e ter que sair com o cachorro. Estava há cerca de 2 semanas na fase do amor. Dessa nova estratégia, quando cheguei em casa numa terça-feira à noite, descobri que ela já havia saído com o cachorro. Não tive tempo nem de pedir. Quando me recuperei da surpresa, disse-lhe quanto tinha gostado daquele ato. Desde então, ela encarrega dessa tarefa toda terça-feira à noite. Pode parecer uma coisa pequena, mas é importante para mim. Pequenos ou grandes, as mudanças ocorrem com maior facilidade quando os erros do passado foram confessados e o amor se tornou um modo de vida. Agora que você leu este livro, entendeu como pode conseguir mudanças em seu cônjuge sem manipulação, gostaria de desafiá-lo a colocar esse plano em prática. Leia o capítulo 1 novamente e comece o processo de identificar e confessar seus erros do passado. Não se apresse, procure ajuda externa, conforme sugerido. Seja minucioso e autêntico em sua confissão. Em seguida, releia o capítulo 2. Descubra qual é a linguagem do amor predominante de seu cônjuge e comece a falar nessa linguagem com regularidade. Depois de 2 semanas, comece a usar um pouco de cada uma das outras 4 linguagens do amor.
Em seguida, faça o jogo do ponteiro de combustível com seu cônjuge. Quando você receber 8, 9 ou 10 com resposta como frequência, é hora de começar a pedir mudanças. Se você quiser continuar com esse estudo, clique em gostei e se inscreva neste canal. No próximo vídeo, estarei dando continuidade a esse estudo, entrando em ação. Que Deus te abençoe.